Arcade. Street Fighter 4. Fala, emuladores, eu não gostei do Street Fighter 6. Eu não joguei. Eu ainda não joguei, mas quero jogar ainda. Eu passo longe do 6. Eu gostei, cara. Da gameplay, das gameplay, né, que eu vi. Eu achei legal. Clássico. Era com o Vega. Final round. Fight. USA. Final round. Fight.
final round. Fight. Final round. Final round. Oh!
Final round. Fight. Final round. Secret area. Want to see my kung fu? I'll show you. Final round. Get this!
Thank you for playing. No CD Romance lançaram a hack do Golden Axe do Mega com cores parecidas na versão do arcade. Oh, eles estão fazendo bastante hack pra Mega, assim, com melhoria, né, cara? Sempre achei a versão do Mega melhor que a do arcade. A jogabilidade do arcade é muito ruim, muito travado. Golden Axe. Agora o Guile. Venceu. Venceu o Guile clássico. Tem alguma missão difícil? Por enquanto, ainda não terminei o... Por enquanto ainda tô terminando os personagens no normal. Um round, né? Então. Por enquanto é tranquilo, né, cara? Tem que ver o que, que vai ser o desafio, né? Quem que vai vir no desafio? Se vir um personagem comum, vai ser tranquilo. Desafio não vier por último também, como veio... Não, mas o desafio vinha antes ou depois, acho que não influencia, porque o cara tem que ganhar, né, então... Final round. Tem que ver também o tanto de coisa que vai desbloquear quando eu terminar 30 vezes, né? Como tem muitos personagens... Não falta muito pra mim terminar as 30. Ó, pega dois hits, ó. O facão. Terminar com o Dalsim no 1cc no Very Hard. É, eu não vi dos Very Hard. No Hard ali. Os 1cc de hard sempre é difícil, né, cara? Só que... Só que tem uma coisa também, cara. O início, quando eu jogava, eu não usava aquela barra de especial. Eu deixava juntar as três pra dar o especial, né? Aí agora, por isso que isso é um dos pontos que facilitou também, né? Quando eu fui enfrentar o True Akuma, eu fui obrigado a aprender, né, as coisas. Final round. Fight. Nossa, a magia dela
O jeito dela deu dano pra caralho, velho. Ah, ele tem essa aqui também, ó. O fator Trua Kuma também facilitou a jogada daqui em diante. É. Tanto que eu tô jogando normal e tá fácil, tá ligado? Antes eu jogava no normal e perdia as lutas, sabe? Usava continue. Agora tá bem tranquilo. Isso foi bom também porque eu vou acabar fazendo os final mais rápido, né, cara? Fazer as conquistas mais rápido. Final round. Lançou um outro jogo lá, cara. O pessoal tá jogando agora, um jogo de terror. O gráfico parece o Resident 2 Remake. E os requisitos não são altos, não. Quer dizer, não são altos comparado com os últimos que tem saído mal otimizado, né? Qual o jogo do Letterface? Não, o do Letterface é online, né? Parecido com o DBD, né? Letterface estão jogando bastante também. Eu esqueci o nome, cara. Só que do Letterface ainda tem pouco conteúdo, né? Comparado ao DBD, acho que tem pouco conteúdo ainda. Sendo jogo de terror, fico longe por motivos óbvios. Né? Final round. Sonic Boom!
You win. Final round. Fight. Secret area. Eu tava comparando as versões do Ultimate, do MK Ultimate 3, né? E graficamente a melhor é do arcade mesmo, cara. Do arcade tem menos personagem que o Super Nintendo, né? Só que... não tem o Rain, por exemplo, né? Que é aquele do trovão. Ninja roxo. Só que no... na versão do arcade tem a Shiva. Super Nintendo não tem a Shiva. Mas aí adicionaram mais personagens também, né, mano? O Nob. Não tem no arcade também. Não sei porque tem menos personagem na versão do arcade. Terminei mais um. É, todo mundo na época jogou versão de console, né? A maioria do pessoal jogou a versão do Super Nintendo mesmo. Eu ainda não vi como que funciona. Se tem os Brutality, Animality, todo tipo de Fatality, né? Sagat. Joguei. Joguei tantas vezes com o Sagat contra o Tuakuma que acabei aprendendo a jogar com ele. O Saturn seguiu a versão do arcade. A SEGA geralmente, né, cara, ela sempre é fiel, né, às versões de arcade, né. Final round.
Sim, apesar que do Mega tem a mesma quantidade de lutadores do SNES. E aí, cara? Beleza? Cara, a versão do Mega acho que eu só fui conhecer por emulação. Na época, acho que eu nunca comprei o Ultimate do Mega. Eu lembro que um dos motivos que eu fui comprar um Super Nintendo também foi para jogar o Ultimate MK3 que não achava aqui no, na versão do Mega. Aí eu fui jogar no Super Nintendo. O Mega só achava o MK3. Versão do Mega do Ultimate MK3, achei estranho. Ei, não sei o que eles fizeram, né, cara? Porque o MK3, a versão do Mega, é melhor que a do Super Nintendo. Agora, o Ultimate ficou estranho, né, cara? É praticamente o mesmo jogo, só que atualizado, né, cara? Não sei o que eles fizeram ali. Era só fazer a mesma coisa e adicionar personagem, né? Adicionar Brutality também, né? Mas Brutality eu nunca gostei. Eu nunca achei muita graça de Brutality. É tudo igual, né? Tudo a mesma coisa. Sunset Rider do Mega também é outro jogo que eu não achava e nem sabia que existia, né? Sunset Rider do Mega. Quando vi a gameplay achei estranho também. E o Sunset Rider do Super Nintendo em tudo, qualquer lugar o cara achava o Sunset Rider. Era um dos jogos mais jogados. Final round.
Um jogo do Mega Man que não sabia da existência era os Mega Man. Um jogo do Mega Man, aquele Mega Man. Tem o Mega Man 1, 2 e 3. É, pra mim, a melhor versão, cara. É o remake das versões do NES, né? Melhoraram os gráficos e a música tá melhor também. Na época eu lembro que eu já joguei ele. Eu lembro que eu aluguei várias vezes, porque é três jogos em um, né? Não, e assim, você. Aquele jogo é com sistema de mecânica de save, né? Você termina o jogo e salva, né? Você tem que terminar uns três para abrir um quarto jogo, tá ligado? Abre um quarto Mega Man. Que é um outro Mega Man que só tem naquela versão, tá ligado? Que é uma versão. Aí você enfrenta os boss. Aquele jogo lá, cara, vale a pena. O Karatê. Que é basicamente quatro jogos em um, tá ligado? Tem um pessoal que reclama desse jogo do Mega Man do Mega. Eu prefiro a versão do Mega do que a do NES. Tá mais lento o jogo. A versão do Mega tá mais lento, entende? Lento que eu digo os inimigos, os tiros dos inimigos não é tão rápido, é mais lento, sabe? Mas isso é porque era padrão de dificuldade do NES, né? Qualquer jogo que você pega, qualquer não, mas grande maioria dos jogos, as versões de NES é mais difícil, né? Inclusive, é mais difícil até que as versões de arcade, né? Então, quando portaram pro Mega, deram uma diminuída, né, na dificuldade, né? Porque eu acho que o pessoal reclama, só pode ser esse motivo, né? Porque gráfico melhor, som melhor. Só a dificuldade que é menor, o jogo é mais lento, sabe? Só isso. É mesmo assim, não é fácil, né? Até porque é Mega Man 1, 2 e 3. O Mega Man 2 é o Mega Man mais difícil da série toda. Ó, veio agora. Veio o desafio. Com os outros não veio.
Agora vamos descobrir o que vai ser, né? Ah, não, tomara que não seja mais o Trua. Não pode ser o Trua Kuma, né? Cage, né? Aí é tranquilo, né? O Cage não tem. Não, que tem sim. Na primeira live eu joguei com ele. O Cage é bem de boa, né? O Hadouken dele não vai nem até o final da tela. O lance é só não perder pra ele, né? Eu acho que pra vir o desafio. Acho que. Com os outros não veio, né? Só veio com o Sagat. Acho que tem que conseguir vários perfect pra vir. Bem que tem outros que eu consegui, vários perfect. Eu não sei qual as condições pra vir, cara. Eu sei que com o Sagat veio. É, agora esse aqui já sei que dá pra vir em um round, né? É só descobrir o que que o cara tem que fazer, né? Só descobrir o que que tem que ser feito. Mas vendo já o desafio, já dá pra ver que vai ser de boa, né, cara? Só enfrentar o Cage. O Cage é um personagem comum, né? Acho que foi o primeiro personagem que eu joguei. Mesmo que seja no hard, acho que não vai ser. Não vou ter grande dificuldade, não. É, ele é o primeiro aqui, ó, que eu joguei, ó. Agora o 7. O 7 original, esse do Story, que era no 4, né? Não, esse aqui que é, ó. Ele é careca. Quero ver como que é o especial dele. Quer dizer, eu nem posso fazer, né? Porque eu nem vou ter. É isso os golpes dele. Esse golpe aqui é bom. Ó, combo 19 hit, cara. É voadora, chute. Aí ele dá um chute duplo. E daí Hadouken vai pra 19 hit o combo.
Mas Mega Man, a série é muito grande. Tem a série clássica, que lança um jogo até hoje. Aí a série X. Tem uma série lá de RPG. Até o Mega Man de futebol, cara. Nossa. Tem Mega Man de tudo, qualquer tipo, cara. Tudo, qualquer gênero. E eu gosto daquele Mega Man de futebol. Ele é um. Acho que é um dos Mega Man mais odiados. Os mais hateados, aquele Mega Man de futebol. Eu gosto porque ele faz uns poderes, sabe? Parece futebol japonês, sabe? Mega Man Soccer. Eu lembro que eu deixava a mecânica dele, você vai ganhando as partidas, você começa com tudo Mega Man, né? Só que o Mega Man não tem poder. Eu não lembro se ele não tem poder ou o poder dele era muito ruim. Acho que o poder dele era ruim. Aí você ganha e desbloqueia um, né? Aí eu lembro que um dos que desbloqueou o Dr. Willy. Aí eu deixava ele no gol. No gol ele é bom porque ele joga com a máquina e é bem grandão, sabe? Aí ele é bom no gol. Ele tampa o gol. Final round. Fight. Mas se o cara for ver aquele Mega Man, eu acho que ele é um dos piores da série. Acho que é até o pior da série. Porque os jogos de plataforma, tudo eles são bons. Tem aquele 3D também que o pessoal critica ele, né? Legendas.
Tem os Mega Man do PS2. 3D? 3D os Mega Man do PS2? Eu não conheço esses, cara. Eu não conheço. Eu lembro do Legend 64 do Play 1. Gráfico 3D, mas jogabilidade 2D. Esses aí eu não conheço. Esses do Play 2 eu não conheço. Final round. Mega Man Legend é daqueles 3D genérico. Não, os Mega Man que deu certo, os 2D, cara. Tanto que quando lançaram aí, quando voltaram a lançar os Mega Man, fizeram 2D de novo. Final round. Acho que o desafio só vai vir para os que precisa vir. Tipo, para os que tem a conquista para vir o desafio, tá ligado? Não é com todos. Por isso que veio com o Sagat e não veio com os outros. Aí. Depende, né? Não vai ser com todos. Acredito que seja isso. Mas hoje em dia, as empresas elas só querem saber de vender, cara. Por isso que elas fazem muito jogo igual. Por isso que elas fazem muito jogo igual, tá ligado? Elas têm medo de fazer algo novo, como faziam antes. E fazer algo novo e não dar certo, sair no prejuízo, tá ligado? E antigamente,
era obrigado a fazer algo novo, né, pra atrair o público. Hoje parece que não precisam mais. Ainda mais que na época teve aquele esquema lá do... Teve o negócio do ET do Atari. Agora morri. É. Se hoje eu continuar com isso, vai acontecer a mesma coisa que aconteceu com o ET do Atari. Estão querendo cobrar muito por pouco serviço, né, cara? Estão querendo cobrar muito por menos esforço. Come and show me everything that you have to offer. Entregar aí um jogo tudo mal otimizado e foda-se, vamos vender por R$450, né? É assim que tá. Final round. Fight. Nossa, errei o anti-aéreo. O cara ainda me agarra. Eu tava no chão e ainda me agarrou. Agora tomou. Muito previsível esse cara aqui. É muito previsível. Na época quem salvou foi a Nintendo com o Mario. Hoje não vejo nenhum jogo que possa salvar.
Hoje ainda tem os indie, tá ligado? Que é barato e sempre estão inovando em algo, né? Nossa, como que não pegou isso? Agora pegou. Defende tudo, cara. Ah, agora o senhor não defende, né? Acabou. Thank you for playing. Os indie a própria Nintendo com o Switch, mesmo com hardware inferior em relação aos Xbox e PlayStation, os jogos se divertem mais. É, a Nintendo ela sempre consegue fazer, inovar, né, cara? Fazer jogo com mecânica nova, diferenciada. O Zelda, por exemplo, todo Zelda tem uma mecânica diferente, uma mecânica nova, tá ligado? É o Bison. Final round. Fight. O próximo Sonic eles vão ter que botar muita coisa diferenciada, cara, porque eles estão cobrando quase R$ 300 pro jogo.
faz a tesoura junto com o pisão. Malaysia. 300 reais na Steam, na PSN deve ficar perto dos 400. É, bem isso mesmo. Porra, muito caro achei, cara. A SEGA antes... O último Sonic 2D que a SEGA lançou foi o Sonic Mania. Foi menos de 40. Agora, os caras... 300? Por que que a PSN é tão mais caro? Tipo, a Steam é sempre mais barata, né? Mas a diferença da Steam pro Xbox não é diferença tão grande, né? Agora pra a PSN a diferença é muito grande. Ver o que ele faz aqui. É a mesma coisa. Uma tesoura. É uma pergunta que não sei a resposta. E para piorar, vão aumentar o preço ainda mais. Nossa, ainda mais. O console da atual geração já é caro, né? Aumentaram em 40%. Nossa, aumentaram pra caralho, 40%. É muita coisa. Final round. Fight. Não iria ficar surpreso se a maioria migrar para o Xbox. É, provavelmente vai acontecer mesmo, porque 40% é muita coisa, cara. Quase metade do valor. Por cento é quase metade. Final round. Fight.
E o Xbox ainda tem bagulho de plano, né? Que você paga PC e console e aí acaba tendo os dois, tá ligado? Tem bagulho só do console, mas tendo console e PC, né? Para mim, aumentaram com medo de quebrar a empresa. Final round. Fight. Luta final já. Engraçado que o começo do PS2. O PS2 era tudo. Engraçado que o começo do PS1 e PS2 eram tudo amigo de todos. O PS3 em diante começar a ficar de nariz empinado. Eita, foi o que menos vendeu o PS3, né? Final round. Fight. O cara não vai parar de bater nunca. O modo como foi feito o hard do PS3 foi na mesma dificuldade do Saturn. Só que conseguiram amenizar a dificuldade no Saturn, ficou naquilo mesmo. A luta final tinha que ser contra a Juri, então não. E não contra o Seth, já que aparece ali no, na história dele. Quero ver quantos personagens são aqui. Eu já deve ter uns 30 aqui, cara. Ó, aqui tem 5, né? Não, não tem 30, não.
10, 11. Aqui tem 3, 6, 12. 12 mais 11 dá 23. Agora eu dou o sim. Original não. Yoga Flame ao contrário. Yoga teleporte os três botão, ó. Fala aí, Securento. Beleza? Pra que Pikachu? Agora, os emotion, tem um monte de emotion lá do... Tem um monte de emotion lá do Pokémon, acho que desbloqueou tudo. Antes não tinha, né? Mas o mais engraçado é do Poké Pikachu. Final round. Fight. Ó, ele some. É, o comando Shoryuken e os três botão teleporte. Mas eu não gosto muito de teleporte. Acho que ele faz no ar também, ó. Ó. Até que é bom fazer no ar, ó, ele faz pra baixo quando tá caindo. Ó, no chão. Ó, ela tá tomando dano de queimação, ó. Tá em cinza. Vai tomando aos poucos, é verdade. Eu não gosto de jogar com o Dalsim, cara. Ele é muito lento. Pulo dele de slowdown ainda. Quero ver uma coisa aqui, cara.
É, aqui não tem. É só no teu que tem, cara. A Twitch tem uns emotes. É muito estranho, né, cara? Ó, tem um do Batman aqui que acho que é legal. Ó, tem um do Guile aqui, velho. Tem um do Guile e um do Rio. Olha só. Tem um do Coringa também. Vou mandar aqui. Ó. Os Pokémon não tem. Tem só um do Pikachu ali. Mas não é aquele mesmo, não é outro. É diferente. Dá pra criar emoji. Ah, verdade, esse aí é você, né? Esse emoji aí que tu fez é você, né? Ou pelo menos parecido, né? Esses são os meus. Mas é pra criar, você faz o desenho? Tipo, você faz o desenho do emoji pra criar desse jeito, assim, do jeito que você quiser. O cara desenha daí. Uma amiga minha que fez. Final round. Fight. Sim, você desenha e envia formato PNG com uma certa resolução. Ou então o cara pega na net e passa, né? E envia, né? Mais fácil. Formato PNG com certa resolução. Ele não tem aquele outro parafuso que ele acerta com a cabeça, cara. Tinha no 2. Ó. Até que é bom esse teleporte que você viu. Eu dei o soco e me teleportei. Aí eu me teleportei para trás e acertei o soco nele. E o soco do Dalsim pega longe, né? Oi,
Aí os três emojis teu é de três reações diferentes, né, cara? Esse do Guile do Rio alguém deve ter enviado pra desbloqueado, né? Eu acho que não deve ser padrão da Twitch, não. Só que ele aparece em lugar aleatório, ó. Ó. Ó, ele aparece em lugar aleatório. Se o cara soubesse onde ele aparece, já podia ir spamando magia. Boa noite. Mas aí não tem como. Só se o cara spama o teleporte e já faz o parafuso, porque é pra baixo. Quero ver se dá certo isso. Não dá. É, dá certo sim, ó. Só que o parafuso é muito ruim. É um tipo de ataque muito lento. Se você teleporta no ar, ele vai pro ar. Se você teleporta no chão, ele fica no chão. O 2 era mais difícil de fazer. Eu lembro que no 2 era mais difícil de fazer esse teleporte. Acho que parece que era do 2 360 e os 3 botão. Aqui é só Shoryuken e os 3 botão. É mais fácil. Parece que ele geralmente vai para pelas costas, tá ligado? É o que parece. Ó. Difícil jogar com ele. É, cara, pro cara que quer jogar com o Dalsim, acho que o cara vai ter que ficar usando teleporte direto, tá ligado? O cara tem que ficar usando esse teleporte direto aí. Aí tu se teleporta pro outro lado, geralmente pras costas, aí tu faz alguma magia ou algum combo. Final round. Fight. Oh, que porra é essa, cara? Ó. Oh. Ela tá queimando ele.
É muito fácil chegar perto dele, ele é muito lento. Final round. Ele não consegue chegar perto. É depois que chega. Agora vai tomar dano de queimação, ó. Thank you for playing. Street Fighter 4. Próximo é o Balrog. Balrog Blanca. Final round. Fight. New Zealand. Outra coisa também que eu tava testando hoje que eu não sabia, cara, que modificava o MK3 do arcade, ele tem três versões, né? É a Heavy 1.0, 2.0, 2.1. 2.1 é mais recente, né? De uma versão para outra. De uma versão para outra, a forma de você dar o Fatality muda, o comando muda.
de uma versão para outra. Geralmente mudam porque encontram algum bug. E outra coisa também, tava jogando com um personagem lá, e aí no 1.0 esse personagem não tem o Babalit nem o Friendship. Aí nas outras versões passou a ter. Então aí eu vou acabar jogando a última versão, né? Porque na primeira acabaram arrumando só os Fatality. E os Speedruns que fazem geralmente é tudo no 1.0. É pra eles aproveitar os bugs, né, cara? Na versão 1.0 tem aquele golpe da Shiva que ela sobe a tela e desce pisando. Na 1.0 aquele golpe não tem defesa. Se você se defende, ela pisa em cima de você do mesmo jeito, tá ligado? Na 2.1 você se defende, só que toma muito dano. O personagem fica em pé se defendendo, mas toma o dano, tá ligado? Só que é menor, né? Mas mesmo assim é muito, né? MK Trilogy do PS1 tem até 1.7 de tanto bug que tinha. Nossa, cheio de bug. Essa do o 3 só tem 3 versões, cara. Final round. USA. Esse golpe da Shiva pra mim não era pra ter defesa. Porém, se errasse, ela deveria demorar pra voltar pra luta. Ela levaria tipo uma lentidão. Cara, aquele golpe da Shiva é fácil de punir ela. Se ela erra, ela demora pra se recuperar, tá ligado? É um golpe que dá muito dano. É um golpe que... aquele golpe dá muito dano, só que ele consegue se esquivar, consegue combar ela, sabe? Ela sem ter defesa. Só que aquele golpe é muito forte contra o Motaro e o Shao Kahn. O Motaro não consegue fazer nada, né? Porque o Motaro é grandão, pesado e lento.
Você fica spamando aquele golpe contra o Motaro, ele não faz nada. O Shao Kahn também dá certo, né? Só que o Shao Kahn tem um pouco mais de mobilidade, né? O Shao Kahn já consegue fazer alguma coisa. Ah, bem na hora do especial, cara, o cara cortou. Agora sim. Ó, esse soco do trigger dele é bom. Kintaro também faz esse golpe, mas é muito mais demorado. É, Kintaro demora bem mais. O pulo do Motaro, eu acho OP. É muito rápido. Eu lembro que a primeira vez que eu consegui derrotar o Motaro foi com a Shiva. Eu lembro que... Foi com esse esquema aí dela pular pra cima e eu fiquei spamando esse golpe e derrotei ele bem fácil. Dá pra derrotar o Motaro com esse golpe em qualquer versão. Quando jogava as primeiras vezes, né, o Mortal Kombat sempre ficava travado no Motaro. Final round. Ele pula rápido, faz o teletransporte e solta a magia. A magia dele... Ele solta umas duas, três magias de uma vez só, né? Aquela magia. Quando Catrilógico 64, o Motaro tem fatality exclusivo. Nas outras versões não tem. É, nas outras não dá pra fazer. Final round. Fight. O Goro e os outros chefes também deve ter, né, cara? Fatality exclusivo, Goro, Kintaro, Shao Kahn. E tudo eles devem ter, né? De Fatality. Secret area. De novo. O Goro deve ter no MK4. O Goro, ele é irmão da Shiva, né? Aí tiraram o Goro e arrumaram a Shiva no 2 e no 3 e no Ultimate.
Veio pra cima, tomou o agarrão. Thank you for playing. Street Fighter 4. Foro Blanca, falta só três agora. Final round. Fatality Sub-Zero que arranca a cabeça junto com a coluna vertebral é censurado os MK3, Ultimate 3 e Trilogy. Na hora que ele dá o golpe, a tela fica escura. Esse Fatality censurado no MK1 na versão do Mega Drive. Só que se você fizer um código no Mega Drive, você ativa esse Fatality para aparecer, né? E ativa o sangue. E no Mega Drive ele é desativado, né? Aí você tem que fazer esse código para ativar o sangue e ativar esse Fatality do Sub-Zero. Senão a tela fica preta. No Super Nintendo eu não sei como é, não sei se é censurado esse Fatality ou aparece. No isso eu tô falando no MK1, né? Quickly!
E o chicote cautera a bolinha. Altera a bolinha do Blanc. O PNMK4 voltou no SNES, ele dá um soco e o oponente vira gelo e se quebra, eu acho. Ah, mudaram? Então no... O Super Nintendo mudaram, então, o Fatality. Besteira isso de censurar Fatality. Senão eles iam ter que censurar a maioria deles, tudo praticamente. Final round. Fight. Nossa, não morreu. Nossa, essa mordida. Essa mordida não deu nada de dano, cara. Por isso que a versão do Mega é melhor. Pra mim, o jogo violento é BB Kids. Violento pros olhos. BB Kids é aquele jogo que os inimigos demoram pra caralho pra morrer, né? A primeira vez que eu joguei aquele jogo, eu achei que tava bugado, cara. Os inimigos tancam mais que os inimigos tancam mais que os boss, tá ligado? Os inimigos do início lá. Bizarro, né? Demora 10 dias pra derrotar. Pois é. O cara cansa de bater, os bichos parece que nunca morrem. Parece que tá lutando contra a boss. Os inimigos tudo Truakuma. E pior que o jogo é ruim também, né? O gráfico dele é feio também. Pra um Super Nintendo é bem feio mesmo. Poderia ser bem melhor. Ah, ele comba o chute médio com o chute forte, ó. Aí ele joga pra cima com o chute forte. BB Kids, Oscar, saiu umas bombas, Pit Fighter,
Street Fighter, todo mundo tinha fita. Street Fighter é outro. Acho que o pessoal... Geralmente, naquela época, quem vendia Super Nintendo usado, dava fita do Street Fighter, né? Não queria, né? Porque é um jogo que ninguém queria jogar, né, cara? O pessoal que tinha e jogava, tinha ele porque é o que tinha, né? Aí jogava. Mas o pessoal não ia, por exemplo, na locadora lá e alugava Pit Fighter, nossa. Quem alugou Pit Fighter deve ter ficado muito triste. Contra-golpe, ele ativou três botão para frente. Era tipo a boneca Annabelle, ninguém queria ter e dava. É tipo isso. Eu sei que um monte de gente que tinha Super Nintendo tinha Pit Fighter naquela época. Era sempre a fita pirata, né? E tudo várias vezes, em várias situações, a fita tava detonada. Parece que a versão de arcade é um pouco melhor, né? Eu tava vendo uns vídeos esse tempo aí. Pelo menos os gráficos é melhor. E era a fita que mais tinha resistência, poderia colocar embaixo de um caminhão, não quebrava, não quebrava de jeito nenhum. O arcade tem sprites grandes, quem joga bem é o Cassio. E tem a versão do Mega Drive, que os sprites são menor ainda, né? São menor que do Super Nintendo. Eu acho que diminuíram os sprites no Mega Drive para ter uma jogabilidade melhor, né? Mas não sei se funcionou, né? Até porque é um jogo que... Acho que é um jogo que dificilmente eu jogaria. Isso aqui eu tenho que ganhar. Só na bolinha. Ah, Hadouken de fogo. Ih, vai ficar spamando essa porra aí agora. Agora não. Já morreu.
esse desafio do Street Fighter 4 é bem fácil mesmo, cara. Ganhando queijo é tranquilo. Vai desbloquear duas coisas na história do Blanca e mais o desafio. Ó, esse cara de azul aí tem no Street Fighter 4, é o Abel. Só que não arrumaram ele aqui. Tem o Gordo também, que é do Street Fighter 4 ali. Que não arrumaram aqui também, né? Tem a Viper ali. Que é, não, só arrumaram no modo história, aparece no história. Tem aquele de luta livre ali, né? Que é um mexicano, que é do 4 também. Que não arrumaram também. Nenhum dos 4 tá aqui, né? Esse, o cara mexicano da luta livre, ele lembra o Rei Mysterio do... O Rei Mysterio do WWE. Lançaram pro Game Boy, Game Gear, Master, Atari... Nossa, até Atari, Atari Linux. Como que for lançar, né, pra um monte de plataforma, né, cara? Os caras foram lançar pra um monte de plataforma um jogo que nem Pit Fighter. A Poison e a Rose. Da história. Acho que o, esse aqui que é o... Os dois são parecidos, esse aqui, né? Esse aqui é mais legal, ó. Nostalgia do... É skin do Final Fight, né, dela. Rei Mysterio lutava contra uns caras de 2 metros de altura. É, lutava com os caras de 2 metros de altura e ganhava ainda. O jogo do WWE, um dos personagens mais legais de jogar é o Rei Mysterio, porque ele tem um... Ele tem uns... Tipo uns combos de agarrão, que nem o King, tá ligado? O King... O King do Tekken, né? Tem uns combos de agarrão. O Rei Mysterio faz a mesma coisa. Combo de agarrão. Aí ele tem... É pequeno, tem bastante mobilidade. Pode segurar o botão. Ela tem bastante golpe. Um chute e soco, ó. Esse aqui não é dos melhores. Esse aqui até que é. Ah, pra isso que serve segurar, ó. Você segura, ó. Ah, é... Bomba, ó. Acho que dá pra combar com o outro, cara. Não, não dá. Chicote tem um range bem alto. Rei Mysterio não tem gravidade pra pular. King Wolf. Wolf do. Do Virtua Fighter, né? Jeffrey. Jeffrey, eu não sei de qual jogo é, cara. Zangief. Street Fighter, né? Eles têm combo de agarrão que termina em um round. É. Geralmente os. Os personagens de agarrão são os que dão mais dano, né? Eles são lentos, mas dão muito dano. Já o Rei Mysterio é rápido. A Jeffrey é do Virtua Fighter. A
Então, o Jeffrey, que é do Virtua. Então, o Wolf não é do Virtua Fighter, né? O Wolf é de outro jogo, então. Eu pensei que aquele do Virtua Fighter era o Wolf. É de outro jogo. Final round. Fight. Defendeu. Esse aqui serve como antiaéreo. Wolf também é do Virtua Fighter. Ah, então é. É do Virtua Fighter, os dois de agarrão, cara. E é foda fazer aquele combo do King lá. Tem um combo do King de agarrão que dá hit kill, né? É bizarro, né? Só que é massa, né? Fazer o agarrão dele, só que é difícil pra caralho. Tem comando que você aperta 3 botão, tem comando que você aperta 2. É bem estranho de fazer aquele. Tem que ser no time certo, né? Exatamente, hit kill é. Se o cara acertar ali o primeiro agarrão e não errar, o cara derrota com o agarrão o inimigo. Nossa, que especial ruim esse. Só dá um chute, cara. Vou ver o outro do chute pra ver. Aqui, ó. É, só um pisão também. Melhor o da chicotada. E se acertar tudo, termina o jogo 4 minutos. É tipo um Brutality, só que mais técnico. É um monte, deve ter um monte de speedrun dele, né? Do King. O King, ele tem o estilo do personagem do Talib, ele usa um capacete de leão, né, um elmo de leão. Igual as máscaras, né, dos lutadores de luta livre. Faz igual o negócio lá do. Igual como se fosse um cipó. É que é útil esse golpe aí, cara. O problema é se o cara se defende. Tigre, e tem o Armor King, que é irmão, eu acho. O Armor King é do Tekken 3. Legal o Tekken que
com outro botão, você escolhe personagem diferente, né? Tipo, tem o urso lá, que é o Puma. Aí você aperta outro botão, você pega o panda, né? Tem os mesmos golpes, mas é um panda. Aí tem o Ed, que é o capoeirista, e tem outro capoeirista que eu não sei o nome, que ele usa um cabelo Black Power. Tem muito isso no Tekken, né? Tem no 2. Final round. Final round. O SNES censurou a Poison. É o. O. No Game Boy também, aquele Final Fight que eu joguei. Só que tem que jogar na versão japonesa. Aí joga na versão japonesa e tem a Poison. Aquele Final Fight que eu joguei do Game Boy, a versão americana não tem a Poison também. Aí você tem que jogar a versão japonesa. Eles tiraram. O arcade tem tudo qualquer versão, né? Sega CD, acho que não tem censura também, né? Versão do Sega CD. Sonic!
Dificilmente censuram. Por ser considerado o melhor porte, acho que não tem. Ficou muito parecido com o do arcade, né, cara? Aquele Sega CD. Aquele do Game Boy que eu joguei, eu gostei também. Só que tem que jogar a versão japonesa, né? Pra não ter censura. O que eu gostei daquela versão do GBA é que você pode escolher outros personagens que são o mesmo, né? O Cody e o Guy lá. São os mesmos, só que do Alpha. Ah, ele foi pra longe. Tomou a chicotada. A Poison era vocalista da banda, né? Da banda de metal. É o mesmo final do Street Fighter 4 mesmo. Quer dizer, o nome? O nome da banda é nome de banda de metal, né? Thank you for playing. Falta só mais um, falta só a Rose agora. A Rose é meio chata de jogar, eu não gosto de jogar com ela. Eu vou com essa skin aqui, mas por que que tá em nostalgia, né? Quando eles botam nostalgia de jogos, os primeiros jogos, geralmente do Alpha, né? Ela nunca usou essa skin aqui. Final round. O antiaéreo dela é um agarrão, cara. Ó. Dá um dano legal até.
Ele. Guile é bem a cara dos personagens dos personagens de filme lá da década de 80, cara do exército americano. Até hoje, né, fazem filme com cara desse perfil, né? Ele tem a cara do Van Damme, foi o que disseram. E tem mesmo. Será que tem mesmo? Tem aquele Street Fighter The Movie? Tem até o jogo do Street Fighter The Movie, né? Street Fighter The Movie, o cara pega o Guile e o cara joga com o Van Damme. Final round. Vai jogar o The Movie? Vou, cara. E já joguei até o Street Fighter 1, então. Acho difícil The Movie conseguir ser pior que o Street Fighter 1. Se ele tiver a jogabilidade boa, já. Se ele tiver a jogabilidade melhor que o Street Fighter 1, acho que já não vai ser tão ruim. O The Movie do console é melhor que do arcade. Nossa, que estranho, né? O The Movie na versão do Play 1. Um teleporte. PS1 e Saturn.
Iam lançar pro 3DO, mas cancelaram. No filme ali, cara, o grande erro deles foi ter dado um. Foi ter dado um papel de coadjuvante pro Ken, pro Ryu, né? Só que aí eles iam precisar de uns atores. Eles iam ter que arrumar uns atores do mesmo nível que o Van Damme, né? Pra fazer o Ken e o Ryu. Aqueles lá que fizeram não dá, né? Acabou a verba com o salário do Van Damme. Chamaram dois na rua. É, foi o primeiro e último filme deles. Quem foi bem no filme foi o Raul Julia com o papel do Bison. Ele morreu depois, né? Final round. Ele fez o filme doente, tava com câncer e mesmo assim fez o filme porque o filho ou mais filhos gostavam de Street Fighter e ele fez o papel até o final. Era a época que eles estavam fazendo um monte de filme sobre jogo naquela época. Final round. Fight.
Quem fez o filme do Mario nunca jogou videogame na vida, isso tenho certeza. O filme do Double Dragon. O filme do Double Dragon também eu acho que ficou bem zoado. Muito por conta do Abobo. Você viu o jeito que ficou o Abobo no filme do Double Dragon? Não cheguei a ver o filme do Double Dragon. Eu acabava vendo, cara. Quando passava na TV eu sempre acabava vendo, porque gostava do jogo, né? Aí acabava sempre vendo. Ó, aquele cara que diz pra ela ali, fala da missão. Eu acho que o cara ali é o Guy, que não tá nesse jogo, né? O Guy do Final Fight, ó. A roupa é parecido, né, cara? A roupa é igualzinha a dele, só pode ser ele. Se bem que embaixo apareceu o Ryu também. O cara tá com a faixa na cabeça, né? O filme da MK é insuperável até hoje. Vamos ver os final. Ó, já foi a maioria, cara. E nem desbloqueei ainda tudo, eu nem terminei 30 vezes ainda, né? O final de todos eu já fiz. Agora tem os desafios. Tem aqui os. Esses aqui, que nem esse aqui, ó. Terminar com 7. Com CC, né? Normal. Após ou no fácil, ó. Aqui. Tem que fazer no easy. Só não fiz essa conquista da Poison porque eu tava jogando normal aí. Tem que fazer no easy, né? Vai dar pra ser um round também. Ó, com Cage. Da câmera no hard com o CC. Esse aqui é no hard, ou seja, se eu fizer com a câmera no um CC no hard, eu já libero esse aqui também, né? E também é no hard, ó. Esse aqui é no hard com a Chun-Li. Esse, para conseguir três vitórias sequência, tem que ser dois rounds, senão não dá certo.
Cara, mas comparado com o Street Fighter 2, né, que eu vai ser bem tranquilo de fazer isso aqui tudo. Até com o Zangief acho que vai ser tranquilo. Mas eu vou tentar não fazer com o Zangief, terminando com os outros, aí se liberar o Zangief eu não preciso fazer com ele, né? Vou liberar o desafio dele. Se terminou no normal, deveria ter desbloqueado, já que pede um nível abaixo. É aí. Se fosse assim, seria bem mais rápido, porque aí o cara terminaria no hard, liberaria normal e isso. Seria mais prático. Mas aí tem que fazer ali, eu vou ter que fazer no easy, né, cara? E é bom eu fazer no easy, para que não. Uma das conquistas que não libere seja do easy, né? E seja os do hard, né? Que são mais difíceis. Até porque do easy só tem um, né? O desafio do easy só tem um. Não lembro com quem que era, acho que era da Poison, né? No easy. Normal, esse aqui. Ah, pode ser com a Poison ou com o Honda. No fácil com CC, dá pra ser um hard. Acho melhor com a Poison, que ela tem mais mobilidade. Dá pra ser qualquer um dos dois. Aí libera esse ali. Tem o lance de interpretação, mas penso dessa forma. É, eles fizeram isso, cara, para você ter mais tempo, né? Para quem quer platinar o jogo, tome mais tempo, né? Fizeram isso só pra tomar mais tempo. Que é só isso no mundo aqui, que é esse amuleto da sorte. Ó, aqui tá tudo desbloqueado, ó. As roupas aqui, acho que é. Deve ter liberado eu fazendo as conquistas ou então na DLC, né? Dos 5 é um monte também, é 91. Aqui já foi a maioria. DLC com desbloqueio de conquista. Cara, mas por hoje tá bom. Amanhã eu jogo de novo. Agora, essa aqui acho que mais uma live eu já acabo tudo, porque depois que eu terminar 30 vezes já vai liberar um monte, né? Eu acredito que libere a maioria. Acho que mais uma eu termino tudo do 4. Na teoria, eu termino em uma live. É, em uma live. Aí eu vou fazer aquele do Easy. Vou fazer com a Poison. Aí depois faço os outros, né? Faço aqueles do Hard depois, né? Depois faço aqueles do Hard. Vou encerrando aqui, cara. Valeu aí, cara. Até a próxima.